Governo Husu Timor Wansira iha Portugal hak besik amba embasyada Timor Leste iha Portugal. Relasion ho Timor Wansira iha Portugal nebe mak enfrenta problema alojamento no Timor Ambalun toda daung ne sidauk hetan servisu. Ministra Negosio Estranjero no Kooperasaon Adaljiza Magno Husba Timor Wansira atu hak besik an ba embasyada Timor Leste nian iha Portugal nune belehetan asistensia. Quando o Cidadão enfrenta problemas sérios, o governo não mostrou a embaixada de Portugal, até o filho da Vacira, a Bessica, a embaixada, até a minha condições, a minha RNB, serviço de saída, a minha registro galai, mas é uma gira onde eu mostro. Se eu estou tal, cara, que lá tem, se eu estou tendo Vacira, ela vai mostrar, se eu estou agora se são sérios, Liu. É lá conhecemos o serviço, agora apelo o governo e da dele. Para que se camba embaixada, por hoje a embaixada ajuda a buscar se a fazer serviço, pela halo lobby para o governo Portugal, para pela ajuda a receber em condições. Estava se ela registro para a segurança social, ela registro, estava se ela não vai falar nem de serviço, Mateo. Depois vai no bar quando lá os é mais da agência ida na BM que acreditar no lori ba anesta né passe lo os na loja apelo da ida tangos governo quando lá é certeza lá liga ba quando ba acordo entre governo Timor Leste e o governo Portugal governante ne hateten se ia hela processo negociação não sei se celebra acordo e a tempo barak nilaran Adere tu Simenis, bem-vinda Simenis, Jemen.